rapaziada. Salve. Tô vendo agora o jogo das estrelas. Bora. Vamos pegar esse joguinho aí. É, a parte do Maracanã. Ver se a gente consegue entrevistar alguém, né? Tem o grande Zico jogar. Zico, Adriano, Vinícius Júnior. Sou bem ansioso, é isso aí. Bora. Vários craques. Vai um gol tricolor, João. Ah? Um gol tricolor. Não vai ser um gol foi chamado. Gum, sei lá. Vamos ver. É isso, rapaziada. Vamos ver. Yes. Maracanãzinho aí, ó, chegando. Chegamos no Maraca, rapaziada. Chegamos, hein. Agora partiu pegar o ingresso. Alguns perrengues, não nego. É. Mas estamos aqui. Estamos encontrar o Marco lá e entrar, né? Ver os astros do futebol, famosos. E é isso aí, rapaziada. Muita expectativa. Vamos ver como é que vai ficar hoje. Isso aí, jogo das estrelas, pai. You go fuck yourself and your fat fucking ass. Fala, rapaziada, que o movimento tá tranquilo ainda, tá tranquilo, chegamos cedo. Muito cedo. Olhando a hora aqui, né? Um cara aí se atrasou, né, Marco? Cadê você? Te esperando, rapaz. Tá atrasado. É igual quando o pai do Marco te gastou. É, dormioco. Dormindo demais. Cadê? Tamo aí te esperando, bora. É isso aí. Chegando aqui no Maraca, rapaziada. Já avistei a rapaziada ali, ó. Tamo chegando. Aí, rapaziada. Chegamos. Rapaziada, entramos. Agora uma arquibancada. Vamos. Vamos que vamos. O João quase agarrou na catraca. Vamos. Fala aí, rapaziada. Desafio aqui no Maraca, ó. E aí? Quem vai ganhar? Quem vai fazer mais pontos? A última deu eu, né? Agora vamos lá. Zero, papai. Só alguns três tem. Notícia nessa porra! Qual é da 18? Filha da porra! Qual é da 18? Brota aqui também, mano! Qual é, mano? Brota aqui também, mano! Ô! Irmão! Brota aqui pra te ver tua carranca! Você nem quem é, pô! E aí? Esse clássico aí? Dá-me, Adriano! Dá-me, Adriano!
E nós somos o Beabá do Futebol. Rapaziada, hoje a gente estava aqui. Hoje a gente estava aqui no Jogo das Estrelas. A gente fez esse vlog, esses estratégias aí do jogo. Espero que vocês tenham gostado. A gente fez muito carinho pra vocês. Tá aí acompanhando, conseguimos tirar foto com o Júlio César. Conseguimos o vídeo do ator, da Globo. É isso, rapaziada. Infelizmente, a gente não sabe mais. A gente vai botar aí o nome dele pra vocês. É, rapaziada. Fizemos também uma foto com o cara do Fute Paródias, né? Paródias. Leon do Fute Paródias. Gravamos diversos gols. Gravamos nós fazendo... A gente chegando aqui pra vocês. Jogando FIFA. Me arrisco a dizer que é o melhor vídeo do canal até agora. É, também, além de ser um vídeo bom pra vocês, a gente teve uma experiência incrível no Jogo das Estrelas. É elogiar tanto o pré-jogo, o show que teve aqui da cantora, o espetáculo também foi... Parabéns a todos os envolvidos. O evento em si é sensacional. Tinha uma rapaziada do Sesc aí, promovendo várias brincadeiras, vários jogos. Conhecer uma rapaziada super divertida. E tá todo mundo de parabéns. Incrível, parabéns, Cico. Parabéns sua família aí que organizou o evento, Vegeta, todo mundo. Tamo junto e é isso, né, rapaziada? Agradecer. Não esquece de seguir nas redes sociais. Dá o like aí, compartilhar o vídeo. Se inscrever no canal, compartilhar o vídeo. É isso aí, rapaziada. Escrever nas redes sociais. E nós somos o Beabá do Futebol.